Fala pessoal, beleza? Fernando Rodrigo na área aqui novamente, trazendo mais um capítulo de Monster Boy. E dessa vez estamos aqui ainda na mansão, né? Ok. Arma. Na verdade, eu nem sei onde a gente tem que ir, galera. Deixa eu ver. Enquanto eu não descobri o que a gente tem que fazer, tem uma caixa aqui. Tinha um negócio aqui que eu não sei se eu terminei. Vamos entrar aqui. É aqui mesmo. Deixa eu só ver se a gente... Vamos entrar aqui. Certo. Eu acho que agora vai ser mais fácil. Oba! Fugiu danado, olha. Agora acho que acontece alguma coisa ali. Que é que eu tava preso antes e não... depois que eu me toquei que faltou o armário ali, né? Deixa eu ver se é isso. Ah, tá, agora é. Estou entendendo. Ah, legal. Derrubar aqui. Ó, agora
Lá não tem onde ele se esconder, né? Ah, tá. Ah, beleza. Toma. Isso aqui é uma investida. Legal. Uma chave, ok. Uma chave com uma inscrição dizendo Capela da Mansão. Beleza. Caraca, na cara. Pera aí. Vou ver se eu trocar essa arma. Legal, legal. Olha, quase que o Tazo me pega. Ok. Legal, hein? Tá legal. Já ajuda. Tá, ok. Acho que não tem mais nada não. Estranho. Posicionar isso aqui de forma corretíssima. Mas morre com a luz. Tá, garoto.
lado. Então, dá um save aqui. Pra onde que essa luz está indo? Certo. Agora entendi para que serve isso. Ah, legal. É muito engenhoso esses puzzles. Essa joia é errada, blá blá blá. Beleza, aqui então já resolvemos. Não, é aqui mesmo. Caí. Oxi, que foi isso? Ah, o certo é eliminar esse negócio aqui para poder passar com a mesa aqui, ó. Mas por enquanto acho que não tem como fazer isso. Ficar devendo. Aquela luz deve estar por aqui, né? Ah, que bandido! Legal. É. Ah,
Vamos dizer, né? Ah, legal. Vamos ver o que abriu aqui. Oxi, o que é isso? Nossa, tá invertida a tela, cara. Mais uma chave, legal. Ah, necessário para entrar na sala da mansão. Ah, agora temos a chave para ir lá. Ah, então. Agora vamos sair daqui, cara. Ixi, protege contra estados negativos por alguns minutos. Agora, tá? Caramba, vou morrer, mano. Ah!
isso, cara? Que cara chata, cara. Pera aí, galera, pera aí. Vou recuperar a energia aqui. Certo. Ok, acho que não tem nada pra fazer mais, né? Beleza. A direção do negócio. Porque aqui eu sei que é o cara lá. Certo? Mas não tem nada aqui. Acho que eu nunca entrei naquele lustre, deve ser isso. Ah, legal. Nossa. Caramba, meu lustre. Uou. Nossa, o lustre destrói tudo, hein? Vai acabar comigo, mano. Legal. Legal, olha aqui a gente entrou. Tabela. Filha da mãe. Da mãe, mano. Por que eu tô escondendo? Legal, acho que eu avancei demais, vou voltar. Thank you.
deixa eu voltar pra lá, que eu acho que é. Morrei. Estranho. Ah, vá. Caramba. Então, a gente tem que adivinhar o que a gente tem que fazer aqui. Refaz 100% dos danos, 50%. Caramba, aquele cara que fica jogando as coisas é muito chato, mano.
acabou com esse negócio aqui, meu Deus. Ah, não. Sério, mano. Oh, meu Deus do céu, eu... Pra que lado que eu vou? Sério? Ah, é pra cair ali, já. Dragãozinho, viu? Ô bicho. Caramba! Pessoal, olha como tá cheio o negócio, mano. Lambendo esse filho da mãe. Ah, não era pra ter destruído isso aqui. Era pra ter deixado. Acho que é mais fácil, porque aquele ali eu não posso destruir aquela planta.
você mesmo que eu vou destruir. Ô filha da mãe de fantasma, viu, mano? Tem que destruir isso aqui, galera. Beleza, lá eu tenho que ir com cuidado. Caramba, mano, que tá difícil, mano. Você conseguiu. Eu acho que eu vou na manha. Cara, eu desisto. Cara, eu desisto. Bem, pessoal, vou entrar aqui. Bem, pessoal, vou ficar com esse capítulo por aqui. Espero que vocês tenham curtido. A gente se vê no próximo capítulo, beleza? Até mais. Fui!